Você conhece essa fruta aqui, olha. O nome popular dela é uvaia, mas o nome científico é Eugenia piriformes, uma planta da família da pitanga. Se você não conhece essa fruta, você não sabe o que você está perdendo. Ela tem um sabor leve, suave, levemente azedinho também, olha, super gostoso. O suco disso daqui, olha, é maravilhoso. Nessa semana a gente está comemorando 10 mil inscritos lá no nosso canal do YouTube. Então, se você ainda não foi lá prestigiar as nossas lives comemorativas, fica aqui o meu convite. O link está aí na bio e eu espero você.